I'll polish the leaves, make them green again, shake out the trees, change the scene again, spring cleaning, getting ready for... Tá meio sujo, né? A Karcher, empresa alemã com 75 anos, é sinônimo de lavadora de alta pressão em todo o mundo. Agora, tá meio limpo. Lavadora de alta pressão é Karcher. Só Karcher é Karcher. Use e veja a diferença.